Rapaz, quando você quiser vir de poção, pode vir todo dia, viu? Ah, de vez em quando é com as comer não pode ter preguiça, pecado. Rapaz, é, rapaz, é brabo mesmo. Rapaz, é nervoso, ele vem aqui, ele faz essas coisas e obriga a gente a comer, mas não come não pra ver. Não é? Né, não é? É. Ele é brabo, velho. Quer largar isso aqui tudo e caçar o Lázaro? Ah, vamos ficar aqui de boa, né? Hã? Ficar aqui mesmo. O Lázaro tá com a montagem, tá, ele bom, sente já. Esse cheiro, ele vem na hora. Nossa! Com a fome que ele tá largado pro mato lá, hein? Pego! Falei que ele ia pegar? Falei que ele ia pegar, menino! Ó! Fez um babão, hein? Ó! Falei que ele ia pegar, velho! Louco! Louco, tá brigando, louco! Tá violento! Por aí vai de 5 quilos! Ô, louco! Maluco! É o boto! É o boto! Maluco! É boto! Ô louco! Menino do céu! Ó, bichinho, olé! Ué, boto! Vai ter, velho, é quase 30! Olha isso aí, eu saí daqui, eu vi que ele ia pegar! Vai, ó. Brancão, hein? É o brancão aí, menino. Quer comer brabo? Claro. Vai, mas tá manhoso, hein? E a hora que ele tá mamando aí? A hora que ele tá aí, estica a linha, só, estica só, fazendo assim. Gelado igual um sorvete, mano. Tá? Nossa. Ei! Enfim, né?
Eu quero agradecer o pessoal aí, todo mundo que já compraram as camisas do canal aí. Obrigado mesmo! O pessoal comprou. Tem gente que comprou uma e pediu outra, tá comprando. Gostaram dos modelos aí desse ano. Obrigado mesmo, Deus abençoe cada um de vocês. Tá bom? Você que não comprou ainda, ó! Ó! Tem camisa da onça, tem piapara dourado, enfim. Entra aqui, ó. Entra em contato pelo esse telefone aqui, pelo WhatsApp, tá bom? É o WhatsApp aí. Peça a sua camisa do canal, beleza? Quer participar das rifas do Capial? Vou deixar o link aqui também na descrição, aqui embaixo do vídeo. Entra aí no link aí, participa das rifas lá. Tem caiaque, tem carretilha e tem pescaria com o Capial, beleza? Quem sabe você dá sorte aí de você ganhar um caiaque, uma carretilha ou pescar comigo ainda, acampar, beleza? Participa das nossas rifas aí, tá show de bola mesmo. E é isso aí, vamos pegar o beiçudo. Ó, o Zolinho pegou bem o beição do bicho curimbão, bonito demais da conta, ó. Show de bola, show de bola. Aí dá um torresminho e tanto, velho. Aí que maravilha, ó. Aê, beiçudo. No figuinho com açúcar, ó. Aí, pegou no figuinho com açúcar, bem sequinho mesmo, ele fica amarelinho. Show de bola. Já vai aí? É, ó, ó, teca. Tava comendo aqui agora. Olha, esse morde, gente, cuidado. Eu nunca mordei ninguém, não. Já vai mesmo? Tá, não vai chegar. Olha então. Aí, ô. Agora. Tá brava. Tá dando satisfação. Comente. Vem mais vez aí. Se quiser, eu venci. É, Tequinho. É, é, tá brincando. Vai negociar, neguinho. Eu tava comendo um monte é, lá. É, é, é. Não mordi ali não. A gente deu carne, bobinha.
Dá um recado importante, ó. Você que tem loja aí, quer vender as calças da MM Jeans? Entra em contato aqui, ó. Fala lá com o Michel, com a Michelle, o pessoal lá da MM Jeans, tá bom? E vai fazer o melhor negócio lá com vocês lá, tá bom? MM Jeans fabrica as melhores calças aí para o dia a dia, calça para sair. E tem as calças Country também, os modelos Country lá, chique pra caramba. Calça famosa que dá medo. MM Jeans, entra em contato aí, ó. Fale com os responsáveis lá e compra as calças da MM Jeans. Vai fazer sucesso aí na tua loja, beleza? E outro recado importante aí, ó. Hipólito Pesca agora tá com a loja online e já tá funcionando, tá bom? Digita aí, ó, hipolitopesca.com.br e vai entrar lá, você vai comprar os produtos lá de pesca, traia de pesca. Agora você pode comprar de qualquer lugar do Brasil aí, tá bom? Tá dado o recado. Uau! Oh, 5:30 da tarde, final de pescaria, deu bom demais da conta o dia, olha que dia proveitoso hoje, ó. Você viu? Reformei o fogão, armocei com os meninos aí em churrasquinho, depois pesquei tranquilo, entreguei conta de mentiroso, 7 curimbas, e tem uma mana aqui ainda, ó. E tem uma mana aqui ainda, tô esperando ele pegar aí, vai embora, uns 10 minutinhos, ele tá esticando a linha e soltando, ó. Tá vendo? Então é isso aí, mais uma pescariazinha no Poção. Gostou do vídeo? Carca o dedão no like aí, já se inscreve no canal do Capial. Cara, tem muito vídeo antigo aí, ó. Você que tá chegando agora, você que tá no canal faz tempo aí, tem bastante vídeo, eu tenho certeza que não assistiu, viu? Vai aí, ó, tá com 1.060 vídeos no canal aí, cara. Tem vídeo pra caramba, as histórias bacanas, as histórias... Olha lá, pegou! Aí o bicho, pegou! Ah, eu falei que ele ia pegar o danado, eu falei. Aí, babão. Eu falei que ele ia pegar. Ó. Eu falei que ele ia pegar ainda na hora de ir embora. Eu tava só esperando ele vir. O danado aí, ó. Aí, vai vir aí pra encerrar com chave de ouro, ó, velho. Bem bonito ainda, ó.
Vai encerrar com chave de ouro. Aí, olha o horário que estão pegando. Quase na hora de ir embora, na boca da noite, ó. Aí, briga mesmo, briga mesmo. Beijudo, ó. Show de bola, ó. Tá vendo teimosinho, rapaz. Aí, vamos logo, tem que ir embora. Aí, ó. É a danada aí, ó. Ó, pegou o figuinho, tudo no figuinho. Hoje não quis pegar na massinha, não quis pegar na tripa. Oito curimbinha, tudo no figuinho, ó. Aí, tão gordo, tão bonito, mas não dá medida, vamos soltar ele. Show de bola. Aê, curimba bonito, é poção dando curimba. Show de bola. Vai lá, chama seu pai, vai. Vai, seu danado. Chama que eu tô indo embora. Aí, ó. Tá aí, ó. Você viu? O peixe tá gelado que nem um sorvete. E aí, oito curimbinhas aí, ó. Despedindo pra ir embora pra fechei com chave de ouro, hein? Fechou com chave de ouro a pescaria aí. Tá bom? É, quero deixar pra vocês aí as minhas bênçãos. Que Deus, o Senhor Jesus Cristo, na vida de vocês sempre, no trabalho, nos filhos de vocês, no relacionamento, enfim, nos seus projetos, sempre, são os votos do amigo Capial, tá bom? E deixa um beijo no seu coração, ó, pá, tá bom? E até o próximo vídeo, aiô, tchau, obrigado!